social clínico e venho aqui apresentar basicamente são conceitos que os quais se mexe. No que diz respeito ao conceito de mesh, é um conceito bastante simples em comparação aos conceitos tradicionais que temos. Para vos dar uma ideia, óbvio, já estou familiarizado, em termos de conceitos quais temos de redes normalmente implementadas em vários locais, um dos conceitos que temos, Personal Area Network, basicamente através do Bluetooth, utilizamos pequenos aparelhos com alcances bastante curtos, podendo até utilizar via mesh. No entanto, não é naturalmente utilizamos. A utilização, portanto, é limitada a vezes 10 metros. Temos uma coisa mais tradicional, um método mais tradicional de utilizar a rede wireless, que é a LAN, ou a network, que nos dão utilizações típicas, por exemplo, até 50 metros, 100 metros, se usarmos repetidores, temos muito maior alcance. Air Network, VMAX, mais comum em campos universitários, estádios de futebol, locais onde a cobertura necessita ser mais ampla. E depois temos Wide Area Network, diz respeito a sistemas wireless 3G, 3G, 4G e por aí fora, as tecnologias se têm ido a desenvolver. Finalmente temos um conceito que, embora não seja novo, é bastante inovador na forma como gera as redes wireless. Portanto, inicialmente, o conceito de utilidade é o MANET, a Mobile Area Network, utiliza todos os padrões previamente utilizados e não é propriamente uma tecnologia, mas sim um conceito de organização. Basicamente, faz utiliza tecnologias já existentes e organiza-as de forma diferente. Alguns exemplos de redes de mesh descentralizadas, desde pequenos exemplos como FireChat, Serval Mesh, que temos disponíveis para o Android, por exemplo. E depois temos redes maiores, que eu vou começar a ir a falar, como FreeFoam, Wi-Fi, Slovenia, Linux, Aldermund e o projeto que fundei há alguns anos atrás, FireSwift.net. Uma das coisas que eu gostaria de perguntar daqui, se toda a gente tem uma rede wireless em casa, ou portanto, toda a gente deve ter portas em casa, certo? Quem daqui tem mais do que um router em casa? Portanto, todos. Normalmente temos apenas um computador, ligado ao ESP, portanto, normalmente fornecido pelo ESP e, portanto, agirmos rede assim. No que diz respeito ao alcance dentro de casa, quando querem estender o sinal, têm problemas dentro de casa, quem apenas tem um computador, conseguem cobrir todo o ambiente. Necessitamos de um pouco, largar a cobertura e acabamos por colocar dois outros repetidores.
consumidores, enquanto suporte a fim de estender a cobertura. Este conceito tradicional é um pouco limitado no que pode fazer, ou seja, cada vez que temos tradicional, temos que ter um aparelho que vai estar sempre dependente de um ponto central. O que quer dizer é que se esse ponto central morrer, o resto da rede move também. Deixa de ficar operacional. O conceito normal deste tipo de utilização, no ponto central temos, portanto, o servidor de HCP, temos o gateway, que gera esta rede, e assim que esse ponto sofre um problema, os outros pontos que existem ficam sem funcionamento. Por exemplo, no hotel onde estive ontem, para tentar aceder à internet, houve um problema com o ponto central, que obviamente durante a noite tentou-se várias vezes e foi bastante miserável. Tentei oferecer a minha ajuda técnica, eventualmente fez um tributo no sistema, e lá se conseguiu qualquer coisa, mas novamente voltou a cair, então o acesso à internet não funcionou. O sinal estava, existia, mas a partir do momento que o ponto central deixa de funcionar, o restante equipamento torna-se morto. Rede Mesh. Rede Mesh não é, como eu dizia anteriormente, uma tecnologia machine que não seja utilizando tecnologias existentes. Inicialmente desenvolvido e bastante apreciado pelo Centro Militar, o objetivo era manter, portanto, todo o equipamento móvel em contacto em qualquer situação. Portanto, quando temos um campo de batalha, quando temos uma organização militar, obviamente vemos que existe muito movimento. E o conceito de termos de móveis mesh foi bastante atrativo para o Centro Militar, no sentido de que, ao estabelecerem este conceito, independentemente da geografia ou do local onde se encontram, teriam sempre acesso e comunicação a outros nós, mesmo que a própria rede mesh se quebrasse. Mesmo que vamos supor que temos, por exemplo, 10 nós, 10 veículos, 3 ou 4 veículos que vão portar um obstáculo com um problema sério, esses 3 veículos continuam em contacto com eles 3, enquanto os outros restantes 7 se mantêm em contacto entre eles. Uma vez que existe um ponto que passa ou se aproxima entre os dois grupos, a rede mesh volta automaticamente a organizar-se, sem absolutamente configuração nenhuma manual. O conceito funciona completamente automatizado. Este conceito, com o tempo, começou a ficar mais apreciado por entusiastas de redes guardas, e eventualmente tornou-se um pouco mais comum. Daí, vários grupos, várias comunidades a nível mundial têm adotado o mesmo conceito para começar a desenvolver os seus próprios projetos. São auto-organizáveis e auto-reconfiguráveis. Portanto, independentemente do que aconteça, vamos supor que temos 10 redes de equipamento nesta universidade, por motivos que não controlamos, digamos que dois blocos perdem a eletricidade, os aparelhos, digamos que 3 aparelhos de dois blocos deixam de funcionar, a rede reajusta-se automaticamente aos restantes pontos de acesso que estão a funcionar. Portanto, constantemente à procura de outros pontos de acesso. Basicamente, funciona assim de forma. Vamos supor que eu sou um ponto de acesso. Independentemente da minha funcionalidade, eu sou simultaneamente repetidor, ponto de acesso, aparelho de bloqueamento e posso me tornar como gameplay a qualquer momento automaticamente. Ok? Portanto, vantagens mais atrativas em comparação com as redes tradicionais. Se vamos supor que estou aqui e, portanto, estou constantemente a enviar um pequeno sinal, dependendo do protocolo utilizado. Dependendo do protocolo utilizado e do algoritmo de rompimento escolhido para aquela rede, todos eles têm funcionalidades bem específicas, mas por uma coisa mais simples de explicar, funciona da seguinte forma. Eu estou constantemente a enviar um pequeno sinal para o alguém. Esse sinal diz: está lá alguém, está lá alguém. A determinado ponto, alguém está do outro lado. E esse alguém diz: estou cá. Estabeleço, portanto, sei que posso estabelecer uma ligação para aquele lado. Aquele ponto de acesso está simultaneamente a fazer a mesma coisa. Está lá alguém? Está lá alguém? Procurando constantemente se existe outro ponto de acesso. Portanto, os 10 pontos de acesso estão constantemente a perguntar: está lá alguém? Está lá alguém? Basicamente, um pouco como fazemos o teste de PIN, quando podemos ver a conectividade. Vamos supor, embora não seja diferença, obviamente, vamos supor que se trata de um teste de PIN, em que enviamos PINs para todo lado e esperamos pela resposta para saber quem lá está. Quando obtemos a resposta,
eu, com o ponto de acesso, tenho uma ideia de outras rotas ou caminhos posso tomar para poder chegar ao destino final. É aqui que o algoritmo vai entrar em funcionamento para decidir qual é a melhor rota. Ou seja, uma rede manual, e dar-vos aí exemplos mais tarde de coisas que fiz, e exemplos bastante tradicionais e comuns, teríamos que estar sentados ao computador a observar a rede para tentar perceber qual é a melhor rota a tomar. Neste sistema, o algoritmo, de forma que fique pré-configurado ou ajustado pelo administrador, vai fazer essa decisão por nós. Ou seja, estás lá, do outro lado a mesma coisa, está uma resposta, sei que tenho que vir por aqui, sei que tenho que vir por ali, e depois vou escolher qual dos caminhos que tenho me fornece a melhor banda para poder chegar ao destino final, automaticamente. Como diz respeito à viabilidade de funcionamento, ou obviamente para esta decisão, tornam-se muito mais fiáveis em qualquer situação de catástrofe tecnológica, como eu gosto de chamar, se altera ou se muda na rede, a rede automaticamente contorna essas situações. Elevada estabilidade, sempre compatível com vários protocolos em simultâneo. O facto de escolhermos um protocolo específico não significa que vamos estar limitados à utilização daquele protocolo exclusivamente. Uma rede pode ter vários protocolos, vários algoritmos de roteamento, um ponto de acesso pode ter vários algoritmos de roteamento, vários protocolos, depende da configuração do administrador que pretende dar, assim como da escolha do protocolo. Existem protocolos que têm mais vantagens em determinados cenários ao oposto de outros. Portanto, são decisões que devem ser feitas inicialmente quando se planeia, portanto, como é que a rede vai funcionar ou quando se quer implementar a CIA. Adicionalmente, como mencionei, o nó pode tornar-se automaticamente um gateway, a partir do momento que detecta uma saída para a interna. Essas são funcionalidades adicionais. Então, todo o firmware existente faz este tipo de automatização e mais tarde elaborarei um pouco mais como é que funciona. No que diz respeito à viabilidade económica e custos de implementação, bastante baixos. Tomando o exemplo de um router em casa com dois repetidores, no conceito mesh, e devido à liberdade que temos com um open source e a reutilização de equipamento por vezes velho e simples de utilizar, a viabilidade económica torna-se bastante alta. Ou seja, por vezes temos equipamento no mercado que nos permite implementar uma rede wireless que nos custa por ponto de acesso 300 euros, 200, 300 euros. Posso usar mais tarde, aliás, vou mencionar estes exemplos. Cerca de 20 a 50 euros, gosto deste sistema, mesmo tipo de funcionalidade e, aliás, com funcionalidades superiores. Fazer exatamente o mesmo e dando-vos muito mais liberdade, por exemplo, de implementar a rede que vocês querem, ao oposto da rede que alguém proveu para vocês. No que diz respeito à administração, muito pouca ou nenhuma, isto depende um pouco também dos algoritmos de documento dos pedidos, assim como os protocolos, faz-se fazer tudo parte da decisão do administrador no início. Portanto, do ANR, o que é que eu quero fazer aqui e o que é que vou escolher para que efeitos. A administração basicamente resume-se a pequenos ajustes gerais, no sentido de após a alma recolha de dados, após o comportamento da rede, por vezes poderá ser necessário subirmos alguns parâmetros ou descermos alguns parâmetros conforme queremos que a rede se vá colocar. E no que diz respeito à entrada de novos equipamentos na rede, as coisas estão bastante simples. Comparado com as redes tradicionais, vamos supor que temos uma rede tradicional que usamos da LDS, um protocolo para organizar a rede. Isto requer que exista um administrador, os elementos técnicos têm que configurar aquele aparelho de roteamento, dirigir aquele aparelho de roteamento ao link mais próximo, subnets, etc, etc. Portanto, temos configurações adicionais. No que diz respeito à rede mesh, após a instalação do firmware, assim que o aparelho se reinicia, o trabalho está feito. Ou seja, ele automaticamente configura-se, atribui o seu próprio IP, descobre outros IPs, procura se existe um servidor de DHCP ou não. Caso não tenha acesso à internet, anuncia-se como um cliente de pontos de acesso que já são servidores, insere-se na rede dos mesmos,
Caso alguém ligue um cabo para se tornar um ponto de acesso do gateway, desliga-se desse servidor, passa a ser o seu próprio servidor e a oferecer entrada a outros pontos de acesso que sejam coligados. E, como mencionei, portanto, este pequeno fator depende um pouco do tipo de firmware utilizado. Alguns firmware mais avançados fazem já tudo esta gerem já tudo este ambiente, outros ainda requerem algumas configurações. Isto também depende um pouco do tipo dos protocolos utilizados, assim como os algoritmos de roteamento. Detalhes que determinados administradores de redes podem preferir ter mais algum controle ou menos controle, consoante as suas ideias, basicamente. Parte da implementação destas redes depende um pouco do que o administrador de redes quer fazer ou tem necessidade de fazer. No final, dá-vos um exemplo do que fiz na minha rede, o porquê e o que vai dar mais alguma explicação, mais alguns juízos sobre estes detalhes. Basicamente, este é o conceito de manete, muito apreciado pelo setor militar, em que os veículos, independentemente por onde se movem ou como se movem, mantêm sempre em contacto uns com os outros e a partir dos veículos, portanto, temos, neste caso, neste exemplo, os veículos vão fazer tanto o backbone, ou seja, a estrutura base da rede. E as pessoas, os soldados, nesta situação, utilizam os veículos para estar em contacto com os próprios, assim como outros veículos que estão nas empresas. Protocolos utilizados, temos vários. E de vez em quando aparece mais um. Depende do que queremos fazer. Existem novos protocolos a ser desenvolvidos, talvez estão com isto de pouco, relativamente utilizado, mas existe sempre alguém que se sai com uma novidade, um método que eventualmente vem com problemas descobertos noutros protocolos, ou ao fim de inovar com algo. Muito disto, obviamente, deve-se a soluções open source, de código livre. Bom, no que diz respeito aos protocolos, temos basicamente quatro grupos distintos de protocolos. E é aqui que as decisões vão começar a ser decididas. Todos os seus protocolos, todos estes protocolos têm desvantagens e desvantagens. Estas desvantagens devem-se a um conjunto de fatores que o administrador de rede, que quer implementar a rede, deve ter em conta. Recursos utilizados, para poder utilizar o software, geografia do local, capacidade de administração, só algumas das decisões que são necessárias para ajudar a fazer a decisão dos protocolos para utilizar. No que diz respeito a protocolos rápidos e ativos, temos alguns bastante conhecidos, o ADC é um dos mais conhecidos e bastante apreciado em redes mesh. BMX 6, que é Batman Advanced 6, portanto, na altura onde se iniciou o desenvolvimento Batman Advanced, houve quem achasse que havia lugar para melhoramentos. E, entretanto, saímos um outro protocolo, diz a PVC como padrão. Babel, e temos outros menos conhecidos. Basicamente, a forma como funciona é bastante simples. Mantém-se a padrão de procura, como mencionei, dos outros nós, na parte final. As vantagens que este tipo de protocolo, portanto, protocolos que ativos próprios têm, é que cada mapa de uma tabela com todas as rotas possíveis. Mas olhando melhor, quando assim achar que, ok, esta é a melhor rota para tomar. No entanto, existem também desvantagens neste tipo de protocolos. A utilização de recursos de hardware e software é um pouco mais alta. Cada ponto de acesso tem que manter, portanto, a informação elevada de tudo que existe na rede. Quer dizer, estamos em uma rede com 5 pontos de acesso, temos uma pequena base de dados, se tivermos uma rede com 100 pontos de acesso, o cidadão e o software começam a ser um pouco mais escassos. Portanto, deve-se ter em consideração esses pormenores. Outra das vantagens é que a ação de quebras ou falhas na rede para a recuperação é um pouco mais rápida. Depois temos protocolos reativos, Batman Advanced, ADOC e Tor. Por exemplo, no que diz respeito a Tor, em comparação com os dois anteriores, existe um pequeno dado de funcionamento ligeiramente diferente. No entanto, mantém-se, todos os protocolos mantêm-se dentro do mesmo grupo. A rota a seguir é apenas procurar quando é necessário. Ou seja, se não é necessário, o ponto de acesso deixa-se estar um pouco mais descontraído. Quando é necessário, procura e segue.
vantagens, melhor utilização de recursos, através de software, menos tarde criar uma rede para saber todas as cotas. Portanto, estas foram as coisas, no meu caso, o debate na França foi uma das coisas atrativas para mim, para alguns pequenos para nós. Criou um protocolo que anteriormente tinha implementado o OLSR. Tem as suas vantagens, pessoalmente, o debate na França, e de alguns por nós, sendo este um deles, criando mesmo dados, especialmente quando estamos a tratar, quando tratamos de equipamento que fornece mensalidade de banda, como por exemplo B ou C, vamos querer poupar o máximo de recursos de banda para os clientes finais, clientes pessoas, ao oposto de utilizar de facto os recursos para as gerências da própria rede. Obviamente isto também depende um pouco do hardware a ser utilizado, mais tarde eu aprenderei sobre isto, e podemos ter mais uma ideia mais profunda do que é que devemos ter em conta. Desvantagens, assim como aquelas vantagens deste tipo de protocolos, cada nó cria um flanco de pedidos para toda a rede, a fim de saber qual é o melhor funcionamento, mesmo quando está próximo do destino. A contrapor esta desvantagem, existem pequenos add-ons que se podem adicionar ao protocolo, que tendem a corrigir ou a diminuir o impacto desta pequena desvantagem. Há quem debate que são eficazes, há quem debate que não são eficazes, daí, por vezes, que algumas pessoas criam um novo protocolo a tentar cumprir estas pequenas situações que deixam dúvidas aos grupos que os usam. Protocolos hierárquicos mínimos. Temos ainda mais dois tipos de protocolos, embora menos utilizados, vinham um pouco de todos os mundos. No que diz respeito aos híbridos, basicamente são protocolos que, simultaneamente, são ativos e reativos. Estes protocolos são apreciados por determinados pontos de funcionamento, desapreciados por outros, pessoalmente considero-os, respeito aos híbridos, com poucas vantagens para uma rede grande. Portanto, não há muitos híbridos a 30 pontos de acesso por rede, ou ao menos funcionam sem problemas, acima disso começam-se a tornar um pouco mais pesados, começam a sentir um pouco mais peso no funcionamento. E depois temos os de hierarquia. A hierarquia já, no meu ponto de vista, os de hierarquia só tem um pouco de menos conceito mesh, passando a ter o fator do conceito manual. Ou seja, o bloqueamento vai ser feito de acordo com alguma decisão que o administrador decide e quer que os pontos de acesso se portem. O que quer dizer, se existe uma alteração na rede, aquele administrador tem que estar em cima do assunto para corrigir ou corrigir com a segunda alteração que vai acontecer. A arquitetura da rede mesh é bastante simples. Ou seja, bastante simples. Ponto para múltiplo ponto. Todos os pontos, como mencionei anteriormente, estão constantemente em procura daqueles pontos. O tráfego funciona nos dois para vice-versa, para ambos os lugares. E entre todos os pontos. Multinó, o objetivo é fornecer acesso à banda larga, cobrir grandes áreas sem dificuldades. O nó desempenha várias funcionalidades, autoconfigurável e ajustável, resistente a alterações na rede, muito baixo nível de manutenção na rede. Dou-vos um exemplo, tenho pontos de acesso que em 2 anos não sofreram alterações de funcionamento nenhuma de configuração, nada foi necessário. Mantém-se a funcionar sem qualquer tipo de problemas. Condição zero. Recebo um relatório diário, está feito. Visito o ponto de acesso de vez em quando, só para fazer um teste de banda, ver como está o ping, etc. Aquelas coisas básicas de rede, e mantém-se sem problema nenhum. Alguns destes pontos, este ponto de acesso, por acaso, que eu vou assinar, é por acaso o ponto de acesso, como costumo dizer, menos atrativo de toda a rede, porque já é bastante antigo, bastante velho. Tem um hardware mais fraquinho e tem um aspecto mais miserável no rede toda. E comporta-se acima do esperado. Com a cobertura de banda, com distância, cobertura fenomenal. Deixou-me surpreso. De vez em quando, quando se fala com o acesso, estamos sempre à espera de morra. Está ali levantado no canto, funciona sem qualquer tipo de problemas. O baixo custo de implementação, basicamente, vamos ver isso mais tarde. A rede é descentralizada e independente. Todos os nós são independentes de todos os nós.
Se um cai, se um sofre um problema, se existe uma falha, a rede reajusta-se, continua a funcionar sem qualquer tipo de problemas, acabou ao ponto de voltar a ativar-se novamente. Resume-se na rede, insere-se e reajusta-se o equipamento necessário. Um dos pontos atrativos de uma rede mesh é que é basicamente impossível de desligar completamente. Ou seja, ninguém controla todos os pontos de acesso. Pelo menos que o administrador decidasse fazer, mas é extremamente difícil desligar uma rede mesh devido à sua independência e descentralização. A rede continua a funcionar em qualquer situação. E fornecer serviços para locais de difícil acesso. Por exemplo, nós temos catástrofes naturais e capacidade de comunicações, extremamente atrativo nessas situações. Existe um projeto de redes mesh que é chamado Broadband Mesh, HSMM. Basicamente, o conceito deste tipo de mesh utiliza routers conhecidos pelos computadores antigos, que às vezes são caros no mercado, não porque sejam equipamento moderno, mas são bastante apreciados pelo seu hardware de modificação. Este tipo de redes é bastante utilizado por grupos de radioamadores a fim de montar uma rede de radiocomunicação em ambiente mesh. Neste caso, utilizam o protocolo ORSF e é um dos exemplos para, por vezes, utilizar sistemas de socorrismo, sistemas de emergência, no catástrofe natural que acontece, as pessoas necessitam para os serviços de urgência e necessitam estar em contacto, necessitam implementar uma rede rápida. Sem infraestrutura absolutamente nenhuma, pegam um mínimo de estradas, espalham-nos no local e basicamente temos a rede a funcionar no momento em que os estradas são atuadas. Tipos de firmware e software, por aqui são um pouco para variar. Quer dizer que sou bastante pro open source, no que diz respeito ao software proprietário, ao firmware proprietário, funciona, mas tem desvantagens. É raro ser 100% mais. Há algum tempo atrás conheci alguém que me contactou numa escola, que tinha portanto um rede mesh, tinha algumas curiosidades, algumas perguntas, e durante a conversa veio-me saber que na realidade não é para uma rede mesh, portanto é um polo centralizado. A maior parte dos firmwares que têm visto por aí, proprietários ou sem implementar, não são 100% mesh. Acabam por ter uma tendência central ao local. São simultaneamente limitadas nas suas funcionalidades. Código-fonte proprietário, pode fechar, não sabemos o que vai estar, por interesses obviamente económicos, não nos é regulado. No que diz respeito às utilizações, pouco utilizado. Nisto aqui, basicamente, muito equipamento de equipamento, muitos dos routers sofrem deste problema a nível mundial. Estima-se que sejam mais de 11 problemas de routers que não têm a utilização. Isto porque, se formos ver, quando adquirimos um aparelho destes numa loja de informática, ao fim de 2 anos, em média, deixamos de ter utilizações para o equipamento. O que quer dizer que o que lá está, continua-se a utilizar, acabamos por nos esquecermos que aquela é a porta de entrada da nossa casa e temos um equipamento cheio de vulnerabilidades, basicamente, devido à sua autoridade. Soluções mais caras, para os equipamentos mais grandiosos, já que já começa a ter utilizações de segurança mais atuais, mas obviamente paga-se por essa situação. Quando vamos comprar um equipamento dentro de uma loja de informática, ao fim de 2 anos, basicamente, em média, deixamos de ter o suporte para aquele equipamento. Por vezes, continuamos 5 anos com o mesmo equipamento que funciona, mas em termos de segurança, está numa porta aberta. É tecnicamente numa porta aberta. É bastante fácil liberar um destes aparelhos sem qualquer tipo de backward, basicamente. Suporte limitado, rígido e não flexível. O que é que quer dizer com rígido e não flexível? Tudo a ver com a forma como é que a rede é desenvolvida. Normalmente este tipo de firmware é desenvolvido para efeitos específicos. Desde que funcione, basicamente todos os dias, desde que o protocolo funcione, fica-se por ali, é o que se quer, é um bocado para o end user, o utilizador final, que não quer ter grandes descobertas para poder potencializar o seu firmware. É incompatível com os firmwares, muitas vezes devido aos drivers utilizados do próprio equipamento, torna-se bastante difícil. Dou-vos um exemplo comparando com um firmware relativamente open source, semi-open source, que é o DDWRT, estão familiarizados com esse firmware, por
portugueses, torna-se bastante difícil ter esse firmware em conjunto com outros firmwares se o hardware tem chips diferentes. Portanto, embora seja uma solução quase um, gosto de chamar de open source de alguns pormenores técnicos do firmware, mesmo nesse caso, torna-se difícil. E no que diz respeito ao firmware proprietário, é ainda pior. Procuramos um hardware, por exemplo, de Unity com determinado tipo de firmware. Vamos ter problemas, por vezes, em inseri-lo numa rede, numa rede mesh, configurando com, por exemplo, um router de Linux. É um exemplo. Então, temos bastantes limitações com respeito à firmware proprietária. Os protocolos, muitas vezes, são proprietários, no open source, não sabemos como funciona, não os podemos melhorar, não podemos fazer nada com aquilo, exceto utilizá-los. E o suporte à propriedade da marca, obviamente, por questões de negócio também. Códigos vão fechar, códigos vão fechar. No que diz respeito ao open source, abre-se um mundo de possibilidades basicamente ilimitadas. O conceito mesh personalizado. Podemos personalizar a nossa mesh da forma que queremos. Podemos alterar os protocolos, podemos alterar o código, podemos desenvolvê-lo, podemos melhorá-lo. Tudo depende da nossa criatividade, do que queremos fazer com ele. Funcionalidades diversificadas. Vários protocolos, vários algoritmos de desenvolvimento, podemos escolher exatamente o que queremos fazer com aquele firmware. A utilização de segurança regulares pelas comunidades. Quando utilizamos, por exemplo, o OpenWRT, existe aqui alguém que já utilizou o OpenWRT, os seus jovens. O OpenWRT é basicamente a base de todo este tipo de firmware. Basicamente, é um firmware que funciona com uma pequena distribuição Linux. Disponibilizando dessa de 3 mil pacotes de software. Ou seja, tem o vosso firmware, que está no equipamento que utilizam, e depois podem personalizar esse equipamento como querem, conseguir tornar um pequeno computador, instalando todo tipo de pacotes que queiram. Desde bases de dados, servidores de HTTP, servidores de FTP, a limitação fica apenas no vosso aparelho de equipamento. Isto utiliza a memória flash do aparelho de equipamento, tipicamente a memória flash são 4 MB. Se tivermos 8 MB, o que mais podemos encher naquele aparelho? E se tivermos tempo disponível para basicamente mover os chips e aumentar os chips com mais capacidade, ou fazer um hack às funcionalidades USB, podemos, entretanto, aumentar a capacidade do equipamento. Basicamente, com o limite que vamos decidir colocar. Portanto, quando diz respeito ao software, o OpenWRT, temos uma média de 3 mil pacotes de software adicionais. Podemos fazer aquele aparelho de aquele sim, melhor, temos o software, já utilizamos há bastante tempo, um mini computador, inclusive pegar um computador se assim o certo. Suporte, basicamente, comunitário e mundial. Dezenas de entusiastas de open source contribuem para este tipo de firmware. Flexível, fiável, robusto, muito mais rápido. Utilizado pelas comunidades, protocolos open source, suporte de hardware a vários tipos de arquitetura, portanto não estamos limitados a uma arquitetura apenas, não estamos limitados a um chip apenas, temos muito mais suporte, código fonte aberto, gratuito e fácil de utilizar, automatizado, fácil de utilização, permitindo soluções do yourself e todo tipo de derivados. Ou seja, podemos utilizar o OpenWRT, configurar a parede da forma que quisermos, ou o protocolo que quisermos, e algum equipamento que quisermos para montarmos a nossa mesh, ou podemos entrar no código fonte e compilarmos o nosso próprio firmware de base com todas as funcionalidades que necessitamos para o firmware mesh em específico. E está feito. E daí instalamos o que quisermos adicionalmente, um pouco ao sabor do que queremos fazer. Hardware. Inicialmente, este foi algum hardware que eu disse, tivemos vários tipos de routers, vários tipos marcas, basicamente que é necessário que um dos requerimentos do hardware que é utilizar é ser compatível com o firmware open source. Basicamente, este é basicamente uma situação que não podemos ignorar, tem de ser compatível. Basicamente, qualquer router utilizado no mercado hoje em dia é bastante compatível, TP-Link é bastante apreciado, eu pessoalmente prefiro outras marcas, não menciono as marcas por questões de publicidade, ou de algumas, faço porque tenho
experiência que tive com vários tipos de sortimento, assim como várias marcas, tenho experiências e modelos específicos. No que diz respeito a bandas a utilizar, 2.4 GHz, 5, dual band, single band, band, depende do que queremos fazer. Um dos conceitos bastante apreciados e o que a longo prazo terá que falar sobre mais vantajoso é a utilização de routers 5 GHz, dual band. Porquê? É bastante simples. A mesh é formada a 5 GHz, todos os clientes, não mesh, portanto, clientes pessoas, utilizarão ponto de acesso a 2.4 GHz. Não quero dizer com isto que não podemos ter um mesh completamente a 2.4 GHz, é o caso. Falei um pouco mais porque fiz essas coisas. Mas um dos cenários ideais, portanto, é routers dual band. A escolha, single band, dual band, 2.4 GHz, 5 GHz, neste aspecto é um pouco técnico. No entanto, existe por vezes o debate de utilizarmos 5 GHz em vez de 2 GHz por determinadas coisas, devido a esgotarmos o espectro disponível em 2.4 GHz. Eu tenho um pequeno artigo no Wiki em que faço uma aproximação, uma observação à comparação e à utilização de ambos os protocolos por ambas as bandas. E basicamente, não recomendo que ninguém faça a escolha de uma frequência com base no que possa ser moda da tecnologia. Ou seja, a escolha de uma frequência deve ser feita com bases técnicas, no sentido do ambiente onde vai ser utilizado, do número de clientes que vão utilizar, e um pouco também na questão de como é que o espectro está a ser utilizado. Vamos supor, se estamos num canal onde não existe absolutamente utilização de espectro nenhuma, estamos a investir em aparelhos mais dispendiosos que vão funcionar em 5 GHz, para uma pequena comunidade pode-se revelar um pouco um investimento desnecessário. 2.4 GHz pode funcionar perfeitamente bem, mas mesmo fornecendo um serviço bastante ótimo e com equipamento mais económico. Se estamos num meio urbano com mais densidade profissional, em que temos mais utilização de várias frequências, obviamente aí já se pode pensar um pouco mais que talvez utilizar 5 GHz para formar a mesh e os clientes utilizam 2.4 GHz, já poderá ser mais viável. Portanto, isto são decisões que devem ser feitas pelo administrador, no sentido de, após ter em conta o ambiente e objetivos daquele. Obviamente, custos existem custos económicos e adicionais em ambas as situações. No entanto, para não ser feito, deve-se ter um estudo antecipado antes de se tentar definir equipamento. Simultaneamente, todas estas escolhas devem sempre ter em conta o que é que o firmware pode vir a suportar em termos de chips. Okay? Existem chips mais bem suportados que outros e existem chips sem suporte. Não queremos dizer que com isto não podemos ter um equipamento utilizando um chip no óbvio origem. Mas aqui já estamos em regras mais técnicas. Por vezes gostamos de brincar, abrir os aparelhos, remover pequenas partes, adicionar outras partes e pronto, basicamente andamos a dissecar o equipamento. Custos de infraestrutura. São alguns exemplos baseados na minha experiência na montagem de um kit. Existem muitas destas edições, destas redes, que preferem comprar portanto, equipamento. Que já vem preparado para o exterior e existe uma malta que gosta de portanto, fazer o do it yourself e pegar no cada velho equipamento que temos em casa e torná-lo numa solução mais profissional. São exemplos de kits que fiz no passado. A minha rede utiliza 2.4 GHz e basicamente consiste numa caixa de PVC, uma antena e um router. Lá dentro está feito. O resto é firmware. Em termos de custos, a implementação de um ponto de acesso inicia-se pelo mais baixo a cerca de 20 euros, em média 50 euros, 70 euros, podendo vir um pouco mais alto dependendo de quando queremos elaborar a caixa e para que colocamos dentro. Aplicações práticas. Aplicações das redes mesh são basicamente enormes. Eu costumo dizer que o céu é o limite. Por exemplo, no hotel onde fiquei ontem, seria bastante útil trabalhar no tempo mesh, para sentir-me assim um pouco aborrecido com a situação, tentar aceder à internet,
marca, a minha rede, a minha volta da rede, tudo para perceber que tipo de equipamento estou a utilizar, e a metodologia, e aí fica assim um pouco desagradável. Ou seja, o cliente final fica aqui para utilizar a internet e não tem acesso à internet porque estamos a utilizar coisas tradicionais que têm as suas falhas, mas a rede não se ajusta. Eu digo lá de baixo, com exceção, lá teve que andar dos recursos constantes à rede, fornecer novas senhas, novos acessos, enfim, processos muito complicados, ao ponto de existir. Os técnicos que eu tive. E eu pensar, falta aqui uma rede mesh. Portanto, utilizações de tudo, desde LAN party games, voice over IP, todo o tipo de comunicações que fazemos na internet, aplicações industriais, unidades de saúde, hospitais, sistemas de transporte, hotéis, unidades de alojamento, armazéns, eventos temporários, bastante tudo, eventos temporários em que necessitamos de ter comunicações wireless e não temos infraestrutura nenhuma, ou não vamos despender de custos elevados para criar uma infraestrutura para podermos ter comunicação ali. Construção civil, reparos de turismo, todos os outros que, por necessidade, tenham dado a dar uma volta para Portugal, temos trabalhos de castelos, muitas coisas de acesso à internet, nada. E pensei assim, isto é mais fácil, não vai para o outro lado, está na zona toda coberta. Portanto, momentos, zonas de lazer, parques de verões, em que podemos ter um ponto de acesso, um gateway, portanto, na entrada dos parques, e aí temos portanto, o sinal estendido em todo o seu parque. As aplicações de uma rede mesh são basicamente limitadas. No que diz respeito às propriedades de redes mesh, portanto, temos aqui algumas, como mencionei há pouco. Todas estas entidades fazem parte deste ambiente mesh e reúnem-se anualmente para um evento que eu poderia conhecer, que é um evento bastante elaborado, bastante técnico, em que estuda profundamente o comportamento de todos estes protocolos e alguns que têm utilizado, assim como os melhorar. Vou-vos apresentar então o VR. Foi planeada em 2009. Em 2009, conheci um outro projeto de natureza mesh também, que estava a se expandir em algumas localidades. Em Pessoa, na altura estava fora do país, em Pessoa, e como não estou aqui, pensei, ok, vou criar um ponto de acesso, faço parte da rede, do serviço original, e quando precisar de alguma coisa para falar com a família, cá está a funcionar. Inserir na rede, no entanto, devido a alguns pormenores técnicos e outros, para voltar a equilibrar, as coisas não funcionaram como deviam ter funcionado. Na parte técnica, um dos problemas com que me dei foi a utilização do protocolo utilizado, igual ao instrumento, o LSE. Um dos problemas que tinha aqui é que limitava a administração do equipamento a um grupo muito restrito de pessoas. Na minha localidade, basicamente, pelo conhecimento, era um que podia ter as mesmas capacidades de administrar e não para presente. Eventualmente, alguns dos pontos de acesso foram esquecidos e, entretanto, passei 2 anos sem acesso à rede que tentei fazer parte. O resto da rede, com o tempo, devido a compromissos para não falhar e o pessoal do Inter acabou por ficar com o equipamento pendurado nos telhados, tecnicamente pendurado nos telhados, sem funcionamento. Foi desde aí que decidi então planear a tentar reanimar a rede da melhor forma possível para que pudesse utilizar o equipamento existente e simultaneamente estar servindo em casa. Durante 2 anos fiz o planeamento e em 2011 decidi implementar a rede. Inicialmente tendo conta com um problema. O firmware utilizado na altura era um pouco limitado. Na altura utilizávamos chips Broadcom e o firmware era um suporte bastante sólido, mas um pouco limitado. E voltei então para o firmware open source, o WRT, e um protocolo de rotina de organização de rede relativamente fácil. As razões porque decidi utilizar dentro do WRT e da WGS foi por uma questão de user-friendly, ou seja,
A malta lá está, fazia parte da rede, não tinha bastantes conhecimentos técnicos para poder mostrar uma rede de uma forma mais complicada, e este firmware permitia e facilitava a interação e compreensão das suas funcionalidades, assim como a reestruturação da rede, no caso de algumas quebras. Desvantagens deste tipo de metodologia da ODS? Sempre que um gateway ia abaixo, alguém tinha de se deslocar à rua e perto daquela antena, aceder à antena e reconfigurar aquele ponto de acesso deixou de ser gateway, passar a ser um cliente e fazer com que o ponto, digamos, de bloqueamento com o restante de rede. Simultaneamente, posso usar um exemplo da utilização de redes de AWS, tendo muitos nós, torna-se demasiado pesado. E é difícil escolher, por vezes, o melhor bloqueamento devido a condições climatéricas, por vezes. Isto levou a que, com o tempo, eu tivesse que criar um firmware que desse resposta às necessidades que eu tinha. As necessidades que eu tinha foram as seguintes. O equipamento. A malta com o equipamento não ia despender mais do dinheiro, porque já estávamos iludidos pelo facto da primeira tentativa de implementação da rede não ter funcionado como esperava. Ou seja, sabíamos um pouco de fraudes. Portanto, o equipamento que tinha era o equipamento que tinha que utilizar. Isto limitou determinadas escolhas e limitou determinadas metodologias com o firmware. Segundo, os chips. Tenho que arranjar algo que seja que vá funcionar corretamente com os chips. Outras limitações que tive, custos. Obviamente, eu não ia estar a tentar, portanto, não ia comprar equipamento novo para fazer substituição de todo o equipamento existente. Outras limitações, e talvez uma das maiores limitações, é quem é que vai gerir esta rede. Portanto, vem novamente a tentar compreender o funcionamento de redes que utilizam o OSF, no sentido de como é que eu posso fazer este protocolo funcionar de forma mais simples em termos administrativos para que, se houver algum problema, quem cá está, mesmo sem conhecimento técnico, possa gerir minimamente, no caso de ser necessário, implementar um ponto de acesso ou reconfigurar alguma coisa. Não deu resposta e voltei para outro protocolo. Back in advance. O objetivo a esta altura foi criar um firmware que, a partir do momento que fosse instalado no equipamento compatível e equipamento de muito baixo custo, ficasse automaticamente configurado e funcional, sem absolutamente interação nenhuma. Basicamente, se houvesse necessidade de alguém instalar outro ponto de acesso novo, a partir do momento em que faz um upload do firmware para o equipamento, este fica a funcionar 100%. E foi com essa visão que desenvolveu o firmware MVWRT. É um firmware bastante simples, utiliza um protocolo bastante simples e este protocolo funciona na camada 2 da OSI, não funciona na camada 3. É uma aproximação muito simplificada como gera as coisas. É um protocolo, como foi mencionado, não cria uma tabela de todos os caminhos a tomar, como o LS ou o LSR. Portanto, utiliza a próxima porta quando é necessária, mas mesmo dentro destes protocolos que têm esta tipologia, funciona ligeiramente diferente do que funciona na camada 2. Portanto, são pormenores mais detalhados do seu funcionamento, mas eventualmente resolve muito a situação. E desde aí, também, por exemplo, mencionei há pouco tempo, o facto de ter um ponto de acesso que já lá está há bastante tempo, o mais antigo na rede, em termos de equipamento, aquele ponto de acesso já tem pelo menos uns 5 anos. E é um ponto de acesso considerável, como prefiro, comparado com um ponto de acesso que já gastou alguns centenas de euros, um ponto de acesso com um equipamento excelente, tem menos cobertura do que aquele pequeno ponto de acesso que funciona a 7 dBm, uma pequena e bela antena de 9 dBm. E cobre muito mais sobre a utilidade, com um orgulho de considerável. Portanto, a rede já existe muitas vendas, já tem 5 anos de existência, continua ativa. Pontos de acesso existentes no momento são 19. Tem mais 5 alinhados e estou a fazer alguns testes entre localidades. Uma das coisas bastante atrativas no que diz respeito à rede mesh
são de links de longo alcance, estabelecendo pontes ou outras pequenas ilhas de mesh. Portanto, vejamos estas pequenas ilhas de mesh da mesma forma que vemos uma pequena ilha com todo o seu sistema de comunicação. E ao fim de termos várias pequenas ilhas, queremos eventualmente estabelecer contacto entre as mesmas, formando uma mesh muito maior. Um dos métodos utilizados por vezes para fazer isso, e tenho isto também em planos, a nível internacional, é de facto utilizado são IP tunas, tunas IP. No entanto, não é verdadeiramente um mesh com IP tunas. E não é verdadeiramente um desafio, uma vez que é feito através de cabos. O desafio está em links wireless. Existem algumas comunidades no norte da Europa que têm este tipo de testes para links de longa distância, obviamente um equipamento ligeiramente diferente, muitos programas que surgem com o equipamento, mas estando limitado pelos custos iniciais, foi uma escolha de algumas antenas. Portanto, ao implementarmos uma rede mestre, temos de ter muito em conta a antena que vamos utilizar. Eu costumo dizer que o segredo está na antena. O router em si, desde que funcione, é o que é preciso. O segredo está na antena. Ou seja, pontos centrais, uma antena omnidirecional é útil, mas a partir do momento em que queremos links mais longos, maior altura de banda, devemos começar a pensar em antenas satelitais ou antenas direcionais. Caso contrário, as coisas têm um pouco o funcionamento das antenas, a forma como os sinais se propagam, são bastante relevantes. Mais serviços que têm na rede, inicialmente temos um disco de partilha, tenho 5 câmaras IP, ou seja, bastante útil quando queremos utilizar um local, adicionar uma câmara IP, quer via wireless ou com cabo, números de pontos de acesso, é extremamente fácil e simples, basta ativar o roteamento, ligamos a câmara IP, está feito. Só temos que ligar a tabela do DHCP, qual foi o link que aquela câmara obteve e está a funcionar de imediato. Utilizo routers 2.4 GHz, eventualmente um tema também que substituiu o router, os routers que utilizava, foi muito fácil, falei com os participantes da rede. Acordamos com alguns pontos necessários para o desenvolvimento da rede e foram substituídos. E atualmente utilizo routers de link N615. No meu caso, eu utilizo routers são bastante fáceis de ter, os obter a preços extremamente baixos. Portanto, para mim, bastante atrativo, sou o melhor investidor na rede atualmente, com vários pontos de acesso. A largura de banda. No que diz respeito à largura de banda, depende muito da antena utilizada e como é que é utilizada. E no que diz respeito a estes links, em alguns anos atrás, no segundo ponto de sugestão em erro, tivemos um link a partir de uma antena omnidirecional, com cerca de 3 km, e esse link dava 1.5 MHz. Foi descoberto ocasionalmente por um indivíduo noutra localidade, de modo que com uma USB PAN e uma pequena antena TP-Link detectou o sinal e entrou em contacto connosco. Isto foi nesta altura que eu fiquei assim um pouco entusiasmado com a coisa e é isto mesmo que eu quero fazer. 3 km de um pequeno portátil a aceder a uma rede ao luz. Portanto, o entusiasmo elevou-se e ficamos bastante contentes com isto. Não foi descoberto, portanto, fomos informados pelo caso. E o último teste que fiz foi por causa desta semana, em que estou a testar uma antena. Fiz um teste de cerca de 475 metros para um pequeno netbook que nos deu 38 MHz de largura de banda. Ou seja, 2.4 GHz. Há mal que defende que o espectro de dados não fosse destinado. Eu acho que depende de onde estamos a utilizar. 38 MHz, 400 e no ambiente em que foi testado, eu considero bastante bom. É uma demanda considerável. Os links mais curtos que temos na rede são cerca de 90 metros, os mais longos, 650 metros, a largura de banda média, em condições mais ou menos, cerca de 8 MHz, a largura de banda mais elevada, 22 MHz, em condições normais. No entanto, tudo isto depende da antena utilizada, mais da antena do próprio DVM que estamos a utilizar, por outro DVM que estamos a utilizar no momento de equipamento. Protocolos como mencionamos anterior, WDS, 2 anos de WDS,
e 3 anos estava com mais caro no Vance. Fui mais utilizado depois em 3 anos de edita da WRT. Escrevi um grande artigo na Wiki comparando o que edita da WRT com o da WRT. Por recomendação, o caminho a seguir é o da WRT. Para quem quer implementar uma pequena redezinha lá em casa com o edita da WRT, ok, podem seguir com esse firmware. Mas assim que querem começar a potencializar as coisas e aumentar a capacidade de rede, vão entrar numa situação de dificuldades técnicas. Okay? Portanto, a escolha, essa é a decisão de dúvida, firmware baseado em OpenWRT. Os participantes da rede. Quem são os participantes da rede? Um terço dos participantes da rede tem mais de 20 pontos de acesso. E fazem parte da rede por razão, não querem pagar por 2 pontos de acesso à internet por 2 serviços ao ISP. Ou a infraestrutura de onde estão, o local onde estão, não facilita a implementação de um serviço com o ISP. Neste caso, basicamente o que acontece é que temos indivíduos que têm acesso que pagam em casa, no local de trabalho, loja, empresa, local de comércio, desejam ter acesso à internet, fazem parte da rede para estender o sinal de casa ou local onde estão. Se tu metes um sinal de casa falha, o parâmetro que utilizam, o ponto de acesso, acaba por se reajustar e procura outro ponto de acesso, como por exemplo o singular, com o mesmo conceito de ter o sinal de casa no local de emprego, acaba por fazer parte do sistema e desta forma a comunidade ajuda-se entre ela própria. Portanto, um terço dos participantes fazem parte da rede, devido a quererem estender o próprio ponto de acesso que têm e manter o acesso à internet garantido em todas as circunstâncias. Com as coisas que não sei. Nos restantes, temos, eu gosto por vezes de diferenciar quem faz parte da rede, obviamente quem faz parte da rede com o gateway tem um pouco mais de privilégio, tem um pouco mais de garantia, quem é apenas um cliente ou alguém que simplesmente é internacional e quer aceder regularmente, tem uma proteção na rede. Outra das coisas que outro tipo de pessoas que têm na rede são, por exemplo, imigrantes, malta que está fora do país. Não se justifica por 3 semanas ou 1 mês instalar um serviço de internet, para logo depois tem que nos ligar ao fim das 3 semanas ou 1 mês, coloca um ponto de acesso no local da casa, contando pelo gateway, e basicamente dando o tempo que necessita, seja o gateway familiar, ou um gateway que por acaso vá com todo um familiar, acaba por fazer parte dele, estar a servidos e sem custos adicionais. No que diz respeito a mim, isto tem sido o meu pequeno hobby profissional. A minha vida profissional dividida entre outras áreas. A informática tem sido sempre uma paixão desde bastante novo. E depois, eventualmente, quando conheci o mundo de Linux, as coisas estenderam-se assim, desenfreadamente, sem algum controle, no sentido de deixar aquilo em paz e fazer outras coisas. Portanto, o mundo informático tem sido cada vez mais atrativo para mim e deixando-me um bocado como um órgão profissional, porque acabo de ter quase o mesmo tempo dedicado ao assunto, quando comparado com outras atividades profissionais que fazer-se. Quem somos? Basicamente, os nossos objetivos é tentar informar, educar, ajudar e estudar, portanto, novos acessos e novas formas de acesso às tecnologias de informação aos mais desfavorecidos. Algumas das pessoas que acedem à rede não têm as possibilidades económicas de pagar pela conexão à internet todos os meses, ou mesmo até terem infraestrutura em casa, porque algumas das casas, às vezes, são demasiado antigas, então torna-se complicado criar acessos de infraestrutura para que o ISP possa instalar o equipamento necessário para que possam ter acesso. Neste sentido, temos neste projeto uma das coisas que tenho como objetivo é estender a cobertura wireless pela maior área que possa, tentando assim desta forma facilitar e ajudar a todos aqueles que se interessam e têm aquela paixão não só pelos ambientes wireless, como acesso
à educação. São alguns dos objetivos. Temos um site que está aqui um pouco subido, mas é uma página que vão ver tudo isto. É um pequeno resumo de como funciona. São projetos que estão presentes em várias redes sociais, desde o YouTube, Facebook, Twitter, e obviamente complementado com muito mais informação técnica de tudo o que é necessário para funcionar. Por qualquer pessoa, a qualquer momento. Mencionei há pouco um evento de natureza internacional em que todos estes entusiastas de Edwards e de software open source se reunirem. Esse evento é o evento de Barmesh. Este ano vai realizar-se em Portugal, no Porto, 1 a 7 de maio, e basicamente é uma espécie de torneio de cariz social onde se testam vários protocolos de bloqueamento. Alguns dos mais utilizados, Batman Advance, o LSF, Babel, BMX6, são alguns dos mais utilizados, em que os participantes deste tipo de ambiente, deste tipo de comunidades mesh, se reúnem e criam um cenário o mais realista possível, com equipamento, e portanto fazem-se bastantes testes para tentar observar o comportamento dos algoritmos de bloqueamento, como é que se pode e como podem ser inovados ou melhor desenvolvidos a fim de terem um melhor desempenho em ambientes de cenário real. O evento tem também ainda palestras para os seus participantes. Essas palestras incluem vários tópicos, desde do it yourself, como montar um mesh para fazer uma hack no lab, como fazer, portanto, basicamente tudo isto que tenho de estar a falar. E basicamente esta é uma apresentação um pouco mais simplística, e se tiverem perguntas, venham elas, torna-se um pouco mais fácil para elaborar as perguntas, as coisas mais importantes. Alguém tem perguntas?